Então, eu creio que hoje aconteceu um grande debate aqui na casa e gostaria de acrescentar também, poucos dias atrás que tive impedido de vir na sessão, porque as três sessões por motivo de saúde, né? A nossa vice-presidente do PCdoB, vereadora Andressa, nos representou muito bem aqui na casa. E a nossa cota no partido, hoje, nós temos aí 40%. A lei é 30, não, nós estamos lá em 40%, e será mais uma vez a construção da nossa 16ª conferência do partido, dentro de poucos dias, e nós vamos manter esse número. Então, quando o vereador Lucas fala da Esther, foi a primeira vereadora, que hoje tem um nome lá da escola, lá do bairro Fátio, Esther Turan Benvenuti, que foi um grande nome, nós podemos aqui na casa lembrar a Raquel Graciotin, vereadora Geni Petef, então vereadores que marcaram aqui na casa, fizeram histórias por Caxias, estou citando, posso até deixar alguns outros, né? Mas aqui na casa a gente sabe que as vereadoras que vêm deixam sua marca. Então para nós, para Caxias, é muito bom isso, a gente fica bastante contente quando vota essa moção, vereadora Denise, porque sabe que a história mostra a hora declarar de... o voto. Porque se vota, as pessoas votam pouco, porque as mulheres em si, normalmente, elas têm as tarefas delas em casa para depois as tarefas políticas. Por exemplo, ontem, na Conferência Municipal de Saúde, eu vi várias mulheres, que bom que continua no movimento comunitário, nos partidos, interagindo, e tem que continuar. Então, esses espaços, não estamos fazendo benesse às mulheres. É obrigação de todos. Isso que nós precisamos continuar isso. Não tá, ah, isso aí é mais mora. Não é isso. Nós precisamos que as mulheres, cada vez, ocupem mais seus espaços. Muito obrigado e voto favorável.